Oi pessoal, bom dia. Todo mundo bem? Todo mundo na paz de Cristo? Pessoal, hoje nós estamos aqui dando uma geral aqui no jardim, tá vendo? Colocando para molhar. E vamos dar uma molhadinha aqui, molhar bem mesmo ele, que agora no verão, gente, judeia demais da grama. E aí a gente tem que cuidar, molhar de manhã e de tarde. E ainda não é o suficiente. O suficiente seria molhar o dia inteiro e à noite. Mas como a gente não pode gastar água assim, né, gente? Tem que economizar também, né? A água vem do poço artesiano, mas, como se diz, ela um dia pode acabar também, né? E eu vou mostrar tudo pra vocês aqui hoje. Vou bater um veneno aqui, um barragem. Não é um veneno. É só que tem um insetinho, gente, que ele mata a grama. E a gente percebeu que aqui ele tá atacando demais. Olha só aqui, ó. Tá vendo, pessoal? Aqui, ó. Ele vem aqui, ó. Vai matando a grama, ó, tá vendo? É um tal de chupão o nome do trem. É tanta praga, né, gente? Que Deus me livre. Mas a gente vai eliminar ela, em nome de Jesus. Vamos deixar aqui tudo prontinho. Olha só aqui, gente, mudando de assunto. Olha só como é que tá aqui de mexerica. Olha só. Tem nenhuma madura? Não, não tá na época delas, não. Olha só aqui. Mostra aqui pra ele. Olha como mas está... esses dias eu peguei uma madura aqui. Está carregada. Às vezes amadurece alguma, mas não é dessa, da época, não. Olha só o outro aqui, gente. Esse é um pássaro? Ali, amor. Cadê? Ah, tem um ninho aqui. Nossa, será que tem aí alguma coisa? Olha, gente, o bebezinho tá lá dentro. Deixa eu ver, amor. Olha só. Isso dá para o pessoal ver. Deixa eu limpar bem aqui, só a frente aqui. Dá para ver? Não, eu não vi nada, não. Olha lá, ele lá, ó. Novinho o bichinho. Ah, agora deu para ver. Deu para ver? Olha aí, pessoal, tá vendo? E ele tá pegando um solzinho, tá vendo? Tá, Que pássaro aqui. É esse, amor? Eu acho que é um pardal, gente. E aqui... Fecha direitinho, que senão o gato vem aí e come não, ele. Não, o Xane não mexe, não. Ah, não mexe? Não mexe, não. Amor... Vai, tá empenando já o bichinho, mas só foi um. Por isso que eu vi uma casquinha de ovo aqui ainda agora. É, que tira, né? Olha só, gente, o meu pé de coco, o nosso pé de coco aqui, como que ele carregou esse ano? Nunca vi ele tão carregado, já viu? Nossa, vamos eu tomar água de coco, amor. Vamos tirar lá no teu pai, que lá tem mais, deixa o nosso aqui. Olha só, gente, ó. Nunca vi ele tão mas carregado. Mas senão ele vai secar, amor. Olha o tamanho dos cocos, gente, olha. Eu coloquei neles o adubo 4148. Mas pés. O outro lá não carregou muito não. Vamos lá. Mas dar uma talvez olhada. Tu não colocou bem. Coloquei a mesma quantidade. Repete o nome do adubo. 4148, gente. Olha só. Esse aqui tem uns cocos, mas tem uns cocos pequenos, tá vendo? Uns cocos bem pequenininho. Já tá secando. Não carregou como o outro, né? Esse aqui, gente, é da mesma idade. E esses aqui já carregaram umas três vezes. Esse aqui nunca deu carga. Só tem um coco ali todinho, ó. Vocês estão vendo? Mas ele vai dar, amor. Tem um coco. E ele não é o anão, gente. Ele é um coco. Ele é um coco grande, tá? Não é o anão, não. Esse aqui é o coco anão, né? Que você tira com a mão. Leitinho, vai pra lá. A mangueira ela demora um pouquinho, gente, a encher, até ela pegar a pressão. Essa engenhoca é boa, amor? Explica pro povo. Esse trem é muito bom, mas ela é muito frágil. Estraga, é muito, né? Ela é muito eficiente, gente. Quando ela tá novinha... Ela não pode ser mudada de lugar, isso, né, ela seria bom ela ficar fixa, assim, num lugar. Igual aqui a gente mexe muito, ela... Ela acaba estragando alguns furos, ela vai ficando maior... E aí, porque tem que jogar direitinho, certinho. Um para um lado, outro para o outro. Mas ela é muito eficiente. Se você tiver dinheiro para colocar assim no jardim todinho, seria uma ótima. Para não mexer, deixar ela quieta. E eu acho, Fran, que compensa a gente colocar essa mangueira. Sem mexer, porque o que estraga ela é a gente mexer com ela. Mas aí tinha que ter vários pontos de torneira. Vários, mas aqui tem vários, olha lá. Tem torneira lá que não está usando. Tem outra lá. Dá para a gente colocar.
Pessoal, e agora nós vamos... Eu vou pegar a minha bomba de pulverizar, vou colocar ela nas costas e vou bater o barragem nesse inseto. Eu vou, deixa eu mostrar aqui que tem uns lados mais críticos aqui para vocês. Lá na frente tá muito feio, né? Olha só, gente, aqui, ó, tá vendo? Mostra bem de pertinho aqui. Não, de longe que dá para ver melhor. Olha só, pessoal, tá vendo? Ela vai, ele mata a grama mesmo, ela fica, ela morre, morre, fica mortinha. Se você não jogar um inseticida aqui para matar ele, ele é um tamanho de um mosquito, gente, o trem. Ele tá voando aqui, ó, tá vendo? Olha aqui. Mas não dá pra gente, ele é muito pequeno. Olha, o pessoal pergunta muito o nome dessa grama, gente. O nome dessa grama é batatais, tá? Tem a batatais, tem a esmeralda, que é aquela mais fininha. Essa aqui é a batatais, ela é mais grossa um pouquinho. Mas se você podar ela sempre direitinho, ela fica bonita, viu? Não, eu prefiro ela do que a esmeralda. Ela tem mais folha, a folhinha dela é bem larga, tá vendo? Ela é feia se deixar ela ficar grande. Mas se ela deixar ela sempre pequena assim, ó, ela vai, ela fica bem bonitinha, toda topadinha, verdinha. E o que é que a gente faz, gente, para cuidar dessa grama, para ela ficar bonita? Aqui a gente usa o adubo 10-10. Só, gente, é o seguinte, você não vai jogar o adubo 10-10 e deixar aqui, não. Tá? Você tem que molhar, tá? Se for no inverno, que estiver chovendo, tudo bem. Você joga, a chuva vem, deixa ela bem molhadinha. Mas se você jogar nessa época do verão, que é quente, que não chove aqui... Então você tem que molhar, jogar o adubo e molhar bem a grama, deixar ela bem molhadinha. Porque senão o que que acontece? Ele acaba secando, ele mata a grama. Ele seca ela, se você não molhar, aguar bem. Então aqui a gente água bem. Olha, olha como é que tá ali, gente, olha. Ali para vocês verem a diferença da grama. Pode mostrar de longe que dá pra... Tá vendo? Ó. Isso aqui é um inseto, é a olha, praga. Olha a diferença. E essa grama também, gente, ela é uma grama própria para sol. Ela não gosta de sombra, viu? Não presta na sombra. Vocês podem ver que onde tem... Ó aqui, ó, os pés de... Onde tem muita sombra, ela não põe. Olha lá debaixo do pé de laranja lá, mostra lá. Uhum. Ela não vai. Na sombra não adianta plantar. Ela tem que pegar sol, muito sol. Aqui tem um... Não, amor, vamos bater o veneno. Gente, esse aqui, tá vendo? Esse aqui é um pé de ingá. Aquele ingá de metro, um grande. Não sei se vocês conhecem. Esse trem tem 12 anos que tá aqui e nunca produziu. Ele não cresce, não... Ele, nós chegou aqui, ele, acho que ele já era desse tamanho, né? Uhum. Isso há 12 anos atrás. E ele continua do mesmo jeito. Eu falei para a Fran que eu ia cortar, mas ela não quer. Porque ele, além de não estar produzindo, ele é muito feio aqui no meio do jardim. Então nós tínhamos que eliminar ele, mas a Fran não quer. Não, pode tirar, amor. Agora eu quis. Aí tem esse pé de goiaba aqui também, gente, no jardim. Essa aqui é uma goiaba vermelha. Bem... Ela é vermelha por fora mesmo, gente. Não é só por dentro, não. Ela é vermelha. Só que nunca produziu. Eu comprei como o cara falou que era, né? Mas ela não está desenvolvendo também. Tem um tempão que ela está aqui. Então vamos parar de conversar e vamos mãos à obra. Vamos pôr a bomba na foto e bater o veneno. Qual é o veneno que tu vai usar? Repete para o pessoal. É o barragem, gente. Barragem é aquele que você pulveriza os animais, gado... Tu vai encher a bomba ou ela já tá cheia? Kira! Vai começar daí? Tá cheio. Qual é a medida que tu usou pra... 20 litros d'água, você usa uns 10 ml. De barragem. De barragem. Solta bem aqui a manivela pra mim. Nós tá de manga comprida, gente, é do sol, viu? Pensa que pega meu chapéu lá. Não pensa que é frio, não, porque aqui o sol, ó. Pessoal, esse pulverizador aqui, ele é um pulverizador...
costal. Costal da Jacto. Ele é só 16 litros. Tem o outro que é 20 litros. A gente tem o de 16 e tem o de 20 litros. Esse aqui a gente usa ele só para bater mesmo pro jardim. Não põe outro veneno nele. Só usa ele aqui pro jardim. Eu vou começar a bater. Deixa eu tentar me molhar. Pode bater até nessas plantas também, amor. Pode vir agora, amor. Pessoal, jardim é bonitinho, né? Cuidadinho. Mas isso aqui dá um trabalho danado, viu? Para cuidar. Isso aqui toma tempo, viu? Vocês gostaram do vídeo aí, gente? Comenta aí, dá alguma sugestão. Se vocês gostaram aí, dê o seu joinha. Curta nas suas redes sociais, compartilhe. Fiquem todos na paz, viu? Amém.